Box, As Extraordinárias Viagens de Júlio Verne. 6 livros com um total de 1.870 páginas. Júlio Verne é considerado por muitos críticos literários como o pai da ficção científica. Nesse box você encontra A Ilha Misteriosa, 5 Semanas em um Balão, Da Terra à Lua, 20 Mil Léguas Submarinas, Viagem ao Centro da Terra e A Volta ao Mundo em 80 Dias. Uma oferta imbatível da Livraria Cristã Emerick. Acesse o link aqui na descrição, garanta já o seu e boa leitura!